Olá, meus amigos, eu sou Marcelo Nunes e esse é meu canal Marcelo Nunes Crochê. Não deixe de se inscrever e ativar o sininho para receber sempre a notificação de novos vídeos. E hoje eu trouxe para você esta linda bandana pet. Vamos fazer? Para esta peça eu vou usar o Euroroma Ecotrama, que é um fio ecológico extra macio, de espessura 4. O novelo vem 340 metros e 200 gramas. Aqui no rótulo indica para usar uma agulha de crochê de 3 milímetros. Você pode usar uma agulha de crochê de 3 milímetros e meio também, tá? Vou usar na cor 450, que é o ouro. Eu estou aqui com uma agulha de 3 milímetros e meio, tá? Faço o nozinho inicial. Posso apertar. Faço seis correntes, uma, duas, três, quatro, cinco e seis. E fecho com ponto baixíssimo lá na primeira corrente. Todo início de carreira, eu vou fazer cinco correntes, uma, duas, três, quatro e cinco. Laço a agulha. Dentro aqui do anel de seis correntes, vou fazer um leque de três pontos altos, três correntes e três pontos altos. Um, dois, três. Três correntes, uma, duas, três e mais três pontos altos. Um, dois e três. Para encerrar aqui, finalizar a carreira, duas correntes e um ponto alto. Todo final. Tá? De carreira, eu vou fazer este processo que eu fiz aqui, duas correntes e um ponto alto. Esse trabalho é carreira de ida e volta. Então, eu tenho aqui a primeira carreira, retorno o trabalho, vou para a segunda carreira. Cinco correntes para iniciar. Uma, duas, três, quatro e cinco. Laço a agulha. Neste primeiro espaço aqui, onde eu tenho duas correntinhas, olha, vou fazer aqui um bloquinho de três pontos altos. Um, dois e três. Feito isso, faço duas correntes de separação. Agora eu vou lá no espacinho de três correntes, que é do leque, e vou repetir outro leque de três pontos altos. Um, dois, três, três correntes e três pontos altos. Um, dois e três. Faço duas correntes de separação. E aqui, olha, lá na pontinha, olha, faço aqui o bloquinho de três pontos, que é para ficar igual deste outro lado. Três pontos altos. Um. Dois. E três. Faço duas correntes e um ponto alto aqui no mesmo espaço. Olha lá. Já vai formando, né? A bandana. Ok? Então, retorno, vou para a terceira carreira e repito novamente aqui as mesmas quantidades de correntes iniciais. Cinco correntes. Uma, duas, três, quatro e cinco. Laço a agulha, venho no primeiro espacinho, onde eu tenho duas correntinhas aqui. E faço três pontos altos.
Um, dois e três. Todo espaço onde eu tenho duas correntes de separação vai ser um bloquinho de três pontos altos, tá? E aqui no espaço onde eu tenho três correntinhas, que é no leque, vai ser outro leque, tá bom? Então vai ficar leque sobre leque, tá? E aqui vai aumentando os bloquinhos de três pontos altos. Então, eu já fiz um bloquinho, faço duas correntes. Vou lá no próximo espaço, ó, que é de duas correntes, faço outro bloquinho. Um, dois e três. Duas correntes. Faço o leque aqui no espaço do leque. Três pontos altos. Um, dois, três, três correntes de separação e mais três pontos altos no mesmo espaço. Um, dois e três. Tendo aí, olha, leque sobre leque. Duas correntes, três pontos altos no próximo espaço de duas correntes. Um, dois e três, duas correntes, vou lá no espacinho, último espacinho, aqui eu faço um bloquinho de três pontos, um, dois, três, duas correntes e um ponto alto no mesmo espaço. Olha aí. Então, aqui você pode fazer do tamanho desejado, tá? Dependendo aí o tamanho, né, do seu pet. Pode fazer com três carreiras, do jeito que está aqui. Pode fazer com quatro, com cinco, com seis, tá? Aí você vai vendo qual tamanho fica melhor. Eu vou fazer o meu aqui até eu ter sete carreiras aqui, tá? Eu já tenho uma, duas, três. Vou fazer mais quatro carreiras, tá? Então, retorna do mesmo jeito. Cinco correntes, três pontos altos dentro do primeiro espaço, duas correntes, três altos, duas correntes, três altos, duas correntes, o leque, que é três altos, três correntes e três altos, duas correntes, três altos, duas correntes, três altos, duas correntes, três altos, duas correntes e um ponto alto. Retorna e repete tudo novamente. Tenho aqui então sete carreiras. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis e sete. Então, chegando aqui na última carreira, né, que eu fiz sete. Agora, eu vou fazer o cordãozinho para amarrar, tá? Você pode fazer aí também do tamanho desejado. Aqui, eu vou fazer 50 correntes. Uma, duas, três. Tendo aqui 50 correntes, eu vou retornar nestas correntes com ponto baixíssimo. Pulo a primeira corrente, que está na agulha eu não conto. A partir da próxima, pegando esta alcinha da corrente, olha, coloco a agulha, pego o fio e tiro. Ponto baixíssimo. Vou fazendo um ponto baixíssimo em cada corrente até chegar na última corrente. Chegando aqui na última corrente, olha aí como é que ficou. Agora, olha, repare que aqui eu tenho esses espaços aqui, olha. Tá vendo? Que foi onde ou eu subi, né, com as cinco correntes, que sobraram as três correntinhas aqui, olha. Ou eu finalizei com um ponto alto, né? Ó. Aqui dentro desses espaços, eu vou trabalhar três pontos baixos em cada espaço, tá? Somente aqui, tá vendo aqui? Esse espacinho que é menorzinho, olha, do que os outros. Aqui foi onde eu iniciei com seis correntes, que eu fiz o leque dentro do espaço. Somente aqui eu vou fazer dois pontos baixos, que é para não ficar muito acumulados os pontos aqui dentro, tá? Dois fica bom. Aí eu prossigo com três pontos baixos em cada espaço, tá bom? Até chegar aqui na outra pontinha. Então, olha, eu já entro com a agulha dentro aqui do primeiro espaço e faço um ponto baixo, dois e três. Vou para o próximo espaço. Um,
dois e três. Vou para o outro. Um, dois e três. Cheguei então aqui na pontinha, olha. Olha aí. Então, somente lá naquele espacinho, tá vendo? Olha, que foi onde eu iniciei com as seis correntes, eu fiz dois pontos baixos dentro do espaço, tá bom? Depois eu dou três, olha. Três, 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 três. Até chegar aqui no último espacinho com um, dois, três pontos baixos. Feito isso, repito aqui o cordãozinho. Faço 50 correntes e retorno com ponto baixíssimo para ficar igual a este daqui, olha. Cordãozinho feito. Olha aí, que é para amarrar. Deixa eu pegar o outro aqui. Olha aí. Dá umas bandeirinhas lindas também, hein? Olha. Super legal. Agora, eu vou fazer pontos baixos também aqui, olha. Tá? Descendo aqui, subindo aqui. Aqui eu vou acompanhar, né, a quantidade de pontos que eu tenho aqui na carreira anterior, tá? Então, após fazer aqui o último ponto baixíssimo na última corrente, então eu venho aqui agora. Dentro do espaço, ó, tá vendo? Aqui onde eu tenho três pontos aqui, então vou colocar mais dois aqui. Um e dois. Agora, aqui eu tenho três pontos altos, então eu vou fazer três pontos baixos, um sobre cada ponto. Posso pegar as duas alcinhas aqui do ponto alto. Um, dois e três. Agora que eu tenho duas correntes de separação, posso fazer dois pontos baixos dentro do espaço, ó. Um e dois. Ou eu posso pegar na corrente. Vou mostrar aqui à frente, tá? No próximo espaço. Então aqui eu tenho três pontos altos, faço três pontos baixos. Um, dois e três. E onde eu tenho duas correntes, como aqui eu peguei dentro, ó, você pode pegar na corrente aqui também. Apenas esta alcinha da corrente aqui, tá vendo? Ó? E qual forma você prefere, tá? Um e dois. E três pontos baixos sobre os três pontos altos. E continuo desta forma, tá? A volta aqui, ó, desse lado, chegando lá embaixo na pontinha, aqui eu tenho três correntes, então eu posso fazer três pontos baixos aqui dentro do espaço, tá? Para fazer a curva. Aí eu continuo deste outro lado. Três pontos baixos, dois pontos baixos, três pontos baixos, dois pontos baixos, até chegar aqui na outra pontinha, onde eu iniciei o primeiro cordão. Cheguei então aqui, olha, lá na outra pontinha. Aqui eu coloquei dois pontos baixos aqui dentro, olha, igual eu fiz lá do outro lado, tá? Aí eu posso fazer aqui um ponto baixíssimo, ó, faço um ponto baixíssimo aqui, bem na pontinha do cordão, no primeiro pontinho, olha. Pronto, posso cortar. Você pode fazer outro tipo de acabamento aí também, caso você queira, tá bom? Que é só um acabamento, ó, né? Então você pode fazer um biquinho também, se você preferir, tá bom? Então aqui eu vou passar esta sobrinha dentro dessa argolinha, vou apertar bem para não aparecer. Olha lá. Ó. E venho passando um pouco aqui, esta sobra, aqui pelos pontos, ó. Coloco a agulha aqui, trago a sobra para cá. Deixo bem justinho aqui, ó. Olha aí. Vou no próximo ponto, coloco a agulha, olha. Pegando aí duas alcinhas e levo a sobra para lá. Ok. Aí eu vou fazer o nozinho, que eu sempre faço aí nas peças. Abro aqui o fio em duas partes. Pego apenas uma parte que eu abri, passo aqui, olha, em um pontinho,
que esteja próxima aí à abertura. Aqui eu faço o nó. Primeiro nó não aperte, tá? Que é para não repuxar aqui. O segundo pode apertar. E o terceiro também. Esse nozinho aqui já está bom, mas eu gosto de dar mais um, eu gosto de dar dois nós, tá? Eu vou continuar passando um pouquinho aqui, olha, pelos pontos aqui atrás. Do mesmo jeito, olha, pego as duas partes novamente e venho passando. Dá uma puxadinha aí que o nó fica bem escondidinho embaixo da trama, tá? Olha. Vou passar só mais um pontinho aqui e vou fazer um outro nó. Que daí, ao cortar este outro nó, que eu vou cortar ele bem rente, né? Então já fica com dois nozinhos aí, fica melhor. Deixa eu pegar uma pontinha aqui, ó. Passar aqui e fazer novamente o nozinho aqui. Um, dois e três. Pronto. Agora eu vou cortar aqui, bem rente. Dou uma puxadinha para o nozinho entrar lá embaixo da trama. E pronto. Está pronta esta linda bandana. Essa peça ela ficou com peso de 20 gramas, uma medida de 12 por 22, tá? Esse daqui eu fiz na cor azul. Olha que lindo! Também fiz com 7 carreiras. Esse daqui é o azul piscina, tá? Que é a cor 901, também do Euroroma Ecotrama. E esse daqui eu fiz vermelho, olha que lindo, menorzinho. Fiz com 5 carreiras. 1, 2, 3, 4, 5. O vermelho é a cor 1000 do Euroroma Ecotrama. Eu espero que você tenha gostado desse passo a passo. Se gostou, não deixe de curtir esse vídeo, compartilhar com seus amigos, se inscrever aqui no canal Marcelo Nunes Crochê e ativar o sininho para receber sempre a notificação de novos vídeos. Um grande beijo! E até a próxima videoaula. Tchau, tchau!